E aí pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade de War Hobbits, né? Então no último vídeo a gente meio que fez vários kills interessantes. Então vamos lá. Será que eu chamo aqui o pessoal? Vamos aqui para a gameplay. Deathmatch. Que bosta. Tem aquele cara do escudo. É meu ponto fraco. Caralho, mano, olha o tanto de dano que eu tomei. Aquela porra lá. Filha da P. Agora eu vou fritar esses filha da P. Vou fritar você, ô filha da P. Dois, um. Filha da P. Toma. Toma. Um. Zero. Olho no lance. Caralho, o bicho é resistente, cara. Pick patches. Mais 10 segundinhos pra... Bosta, morri. Eu matei pra caralho, man. Tamo na frente, gente. Tamo na frente. Vai, ô cagão. Ô, Titã, cara! Titã na área, cara!
Aí. Recarrega, recarrega. Aí. Aí, Titã. Temos um Titã, temos um Titã. Fela. Deixa eu ajudar o Titã. Vamos ajudar o Titã. Mata isso! Bosta! Eu vou ter Titã! Poder do Titã! Aê! Mira pra cima, buceta!
Essa não deixa a gente morrer. Recua, gente, recua. A gente já ganhou. Por que não mira pra cima, cacete? Ah, ele tá com um negócio. Ganhamos! Que maravilha! Vamos ver o nosso clã. Ah, subimos! Ó, eu com 59 troféu. Como é que faço pra ver histórico de batalhas? Whatever. Ó, mais um pouquinho pra comprar robô. Vou comprar um robô. Deathmatch, deathmatch. Eu vou aqui. Mata, mata. Mata, mata. Filha da P. Recarrega, recarrega. Não dá pra ir mais. Caralho, mano, já? Que bosta. Lá vamos nós. Tamo virando. 4, 3, 2, 1. E lá vamos nós.
Matei pra caralho. Porra, gente, vocês estão morrendo muito, cara. Eu matei pra caramba, mano. Esse cara nem pra ajudar. Bugou. Mano, o cara é resistente. Porra, velho. Vamos virar, gente. Vamos virar. Vai, bosta. Yeah! Bosta! Vai lá o Titã, cara! Agora chega! Ai, que bosta!
Perdemos. Nossa, a gente vai perder pontuação pra cacete. Morri. Perdi. Ah, eu ia comprar robô, cara. Oh, deathmatch, deathmatch, deathmatch. Eu quero comprar robô novo, o de 5 milhões. Carrega, porra!
Aê! Aê, thank you. Oh, Titã. Aê, matei um Titã. Caralho, mano, esse robô é muito apelão, cara. Dois, um, yeah! Caralho, mano. A gente tá Annihilation. Um e au. Eu quero healing. Vou matar aquele titã. É meu. Yeah! Matei titã. Não. Sai, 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 sai. Eu quero healing. Eu quero healing. Alguém pra me dar healing? Aquele titã, cara. 3, 2, 1. Aê! Oh, fudeu! Au! Essa doeu. Au! Morri. Terminamos. Robô gigante, robô gigante. Kuroyo, man. Vai morrer. Acabou. Cara, não acaba, mano. Tu.
Morreu, cara. Cadê inimigo? Cadê inimigo? Ganhamos. Deixa eu passar rapidinho no banheiro. Oh, join. Eu nem consegui. Oh, já tenho 5 milhão. Posso comprar robô. Vou comprar. Oh yeah! Oh yeah! Eu vou comprar robô. Eu vou trocar esse aqui. Eu vou comprar aquele de 5 milhão. Change a robot. Cadê aquele de 5 milhão? Milhão um pouco, não, eu disse 5 milhão. Esse aqui. Tô ganhando muitas skills.
Au! Cara, Cassildes! Troca, troca! Ah, que bosta! Muda, muda de alvo, filha da pepa! Bosta, travou. Não dá pra enxergar nada, cara. Mano. Cara, nem sei o que eu tô fazendo aqui. Bosta.
Bosta! Que bosta, morri. De onde veio esse filho da P? Caralho, bicho resistente da porra, velho. Nossa, mano. Caraca, mano. Bosta, perdemos. Tudo bem. Recarrega, recarrega. Caralho, que susto.
Kuroyo. Bosta. Bugou? Bugou. Cara, bugou, velho. Deixa eu ajudar meu amiguinho aqui. Vamos matar a filha da P, vamos matar. Ah! Oh, robô gigante! Matei um titã.
Não, mata não, mata não, mata não. A bosta! É você mesmo, seu bosta. Vou te matar. Vou te matar, vou te matar. Ganhamos! Só mais uma partidinha aqui, era. Oh yeah! Caraca, mano, 2 milhões! Ah, não sei. Será que eu pego esse robô? Ainda tô indeciso, não sei qual robô vou pegar. Caralho, mano, já tenho 2 milhões! Brincando, cara! Caraca, mano. Deixa eu ver os meus troféus. Nessa, 53 troféus. Cara, acho que... Ah, hoje não dá pra upar pra 23. 23 já consigo comprar piloto. Agora eu não sei pra que serve o piloto, né? Esse robô de 5 milhões, eu, cara, não gostei muito, não. Mas, whatever. Não gostei do robô de 5 milhões. Deathmatch, Beaconworth. Damnation. Domination. Ah, fiz besteira.
Aê! Ah, que bosta! Aê! Ah, bosta! Bosta! Ah, que fuck, filha da puta! De onde esse cara surgiu? Bosta, mano, que raiva. A filha da puta. Ah, cortou meu barato. Filha da puta. Ah, mano, tá de brinques. Já era essa gameplay.
Que mais que eu ia fazer? Cara, não dá pra upar, velho. A 33. Oh, tá ficando difícil. Cara, eu não gosto de Domination, cara, ou desse mapa. Caralho, mano. Aquele filho da mãe. Thank you.
Vou ajudar aqui meu amiguinho. Ai, que bosta, já morreu. Ah, mano, sério? Eu tenho titã, cara. Tem que patches. A gente vai perder. Perdemos. Última partida. Testar esse aqui. Cara, não gostei desse robô de 5 milhões. Eu odeio aquele robô que fica escondido. Robô fantasma. Quero matar aquele filho da puta. Perdemos, cara. Odeio esse mapa.
É. Eu perdi, cara, mas por que tô ganhando troféu? Não entendi. Qual que é o nome daquele robô? Ah, que bosta! Ah, que bosta. Filha da puta. Nossa, aquela bola é forte pra cacete, mano. Olha, meu, não morre aquele filha da P. Resistente pra cacete, mano. Olha, não morre, cara. Que susto! Aquela bola você não consegue matar. Mas tá com titã aquela merda. Sai daí, cara. Morri.
De onde você tá vindo? Filha da puta! Tu vai cair, tu vai cair. Corre, filha da puta. Tá você, ô filha da P. Não, velho, não. Não. Filha da puta. Nossa, que robô inútil. Não gostei desse robô. Robô de 5 milhões é um cocô, cara. Milhão e 2 milhões. Entendi. Então o negócio é juntar e comprar ouro. Eu fiz besteira. Comprei robô idiota. Esse robô é uma bosta. Devia ter trocado prata pelo ouro. Eu fiz besteira. Não devia ter comprado aquele robô de 5 milhões. Meu, por que eu coloquei esse robô? Fiz besteira.
Lá vem! Lá vem! Acabou, gente. Oh, é Titã, cara. Titã. Acabou. Oh, yeah. Eu não devia ter comprado aquele outro robô. Será que dá pra vender? Eu quero vender. Deathmatch! Deathmatch!
Caralho. Mata ele, mata ele. Vai morrer, filha da P. Caralho, mano. Travou, filha da P. Bosta! Fritar esses palhaços. Fudeu, Titã. É Titã, então vai ter Titã.
Vai ter titã, seus idiotas. Vai morrer o palhaço. Estamos na frente. O cara fugindo. Cara, nem vi que esse cara tava vindo. Vamos virar, gente. Vamos virar, gente. Vamos virar. Ganhamos. Última partida, eu vou ter que descer para exercitar, fazer atividade física. Cara, já tem os caras com laser, cara. Pequepetes. Fudeu.
Aí. Filha da P. Estamos na frente. Cara, esse laser é forte pra cacete, mano. Deixa eu ajudar minha amiguinha aqui. Aí, lá vem aquele robô idiota. Vai, ô filha da pepa. Oh, fudeu, Titã.
A gente tá quase empatado, cara. Aê! Draw. Filha da P. O cara tem healing, cara. Vai fugir. Que bosta, ó. Morri. Então, vou dar uma finalizada aqui na gameplay. Espero que vocês gostem dessa jogabilidade. Deixa aquele like ou dislike, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!